Hoje é dia de voar de balão. Balão estático, não é? É este, está aqui em cima. Vai aterrar agora e nós vamos levantar. Balão sobe, sobe, sobe. Bem-vindo ao Amas Adventure. Neste momento estamos a voar este balão e temos a Torre Eiffel atrás de mim, aqui em Paris. Vamos parar com os dois aqui ao barco, vê lá. Tanto pressa, do balão para o barco. É, isto é que é. André Citroën, 1992. Vamos lá ver o parque André Citroën. É para os cães ali. Ele é o professor. Ah, tem a ensinar? Acho que sim. Ensinar como é que é com a bola. Para os outros verem e pescar. Olha! Ai, tão giro! É bonita, né? Olha, cara, vem para aqui. Vem, é? A gente já vai. Até os outros. A minha colega andou. Um relógio de sol. Quantas vezes é que sou em casa? Tenta lá adivinhar as horas. Está ali as sombras, mas tenta lá adivinhar a hora. Que horas é que vocês acham que seja? Deixa-me lá ver aqui no telemóvel. Então, a hora é 1h54. Não deve estar no fuso horário certo. Que relógio. É? Aqui a aguinha. Verdinha, né? Está preta, aqui a água não é feia. Ah, é feia. Estou estendo tudo o cabelo subento. Porra. Não brilha, né? Não. A gente lá mesmo no fim do verão. Está no patinhos e tudo. Lá no fim do verão, mas mesmo com a praia, com o sal e coisa, o nosso cabelo não está subindo como o deles. As patas ali embaixo. É um patinho e uma patinha. Aqueles patos é daqueles que voam. É? É. A gente lá também tem iguais, eles vão e vêm. Às vezes há pessoas que compram, não é? Sim. Já vendem. Mas tem que estar chato, senão já voam, não estão podendo migrar. Quando é para emigrar é bom. Gente, já estou aqui porque tem que tirar no meu filho. Pois, calhar. Está tudo seco. Não é seco, não, é mesmo assim. Ah, é mesmo assim? É. Deve ser fixe. Marquinhos de Paris. Hã? Claro que vamos. Não vai, o bilhete está comprado, vai embora. Não, tens que ir então. Tu disseste que ias. Vai embora, vá. Vai que eu já comprei o bilhete, foi caro. Vai embora. Eu não sei se isto é para o bilhete ou para o bilhete. Para o bilhete, o que é isto? Deixa eu ver o que é que isto é. Um pouquinho. Passagem obrigatória por... Ah, estás aí para juntar-se ali à coisa. Mas tu não tens os bilhetes? Sim, mas acho que você tem que esperar aqui para o curso. Tu tens os bilhetes e vão chegar no fim desta gente toda? Pois, mas sei que tem que ser. Sim, agora vou ao fim. Temos que esperar.
Vou esperar por a nossa vez. Ai, cada vez chega mais pessoas. Bora. Então vamos lá andar de balão. Ah, oh, certo, andar de uma motoia aqui, 15 horas. Cerca de 10 minutos. O bilhete custou. Quando começou a subir, era 2h42. Quando estava já aqui a descer, ainda não estava bem, bem descido, era 2h50. Pois, dá para ir quase 10 minutos. O bilhete, sim, o bilhete ali custa 20 euros cada bilhete. Mas na internet custou 15. Ou seja, pagámos 30 euros por dois bilhetes, em vez de 40, poupámos 10 euros por ser online. Mas estiveste a estar à espera na mesma? Oh, pois, nem interessa, mas tens de esperar sempre. E vamos lá esperar. E diz ali: drop off here, saco de bagagens. Ah, para deixar ali os sacos. Mas é para deixar ali os sacos em cima daquilo. Em cima do quê? Daquele banco. Mas será vazio ou não? Ai, a minha mala não fica ali. Então não é bem deixar. Bilhetes aí? Como é? É pequenininho. Esse grande? Então não é isto? Pois tu me deste. É. Não tem mais nada, não tem? Bonjour. Bonjour. Attention les doigts. Merci. N'hésitez pas à remonter. Sim, mete aí. Mete aí a mochila. Vamos ali. Vamos lá. Aqui para este lado. Sim, aqui. Não é nada de bonito. É? Isto não é bonito. É o que se tem. É o que se tem. É o que 15 euros compra. O que é que é? 30. Não, 15, cada um. Então é 30. Pois é, 30. Dois, três, dois. Não apanhas as mãos aí. Está bem. É aqui. Vamos lá. Agora tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. Ele estava com 30 pessoas, ok? Era? Bienvenue à bord, je vous demanderai de vous tenir le temps du décollage et tout à l'heure pour l'atterrissage. Et bien également, c'est mieux vous répartir, là vous êtes nombreux à ma droite, il y a moins de monde là. Essayez d'équilibrer la nacelle. Welcome on board you. Hold on please, just for take-off and later tonight. And please, if it's possible, balance gondola, not to be at the same place.
Para te baixar alguma coisa? Sim, para balançarmos o peso para os coices. Ah. Que é para ver se isto não... Se vem todos do mesmo lado, o balão vai... Vai torto. Aí vai. Balão sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, balão sobe, vai pedir àquela estrela que me deixa lá viver. Isso não é bem o meu amor. É. É. Estamos a subir. Aí a grande tal. A grande? A grande está para a direita. Oh, estão os prédios na frente, não sei se conseguirá se ver. Já não se consegue ver os prédios de altos, estou na frente. Já não deve subir muito mais do que isto? Pois espero bem, não. Então porquê? Eu não estou a gostar disto. Não estás a gostar, Lucília? Até querias levar no outro? No outro é diferente. É diferente, é? Pois é. Este momento estás com o cabo, pior quando ele se parte, olha, vai voando até. É que é o pior. Vou-te apanhar em Vila Nova de Milfontes, lá na Rússia. Outra é que eu gostava. Outra é que gostavas? Este não. Este não deixa ver, antes que deixa ver a Torre Eiffel. Olha, olha aquela lenda da areia além dentro do barco. Vês uma piscina? Ah, uma piscina. Uma piscina ali. Olha lá. Olha, pelo menos a além dentro está bonita, está branca. É. Tudo fixe, olha lá. Começou a apanhar sol. Olha, já valeu vir no balão. É para ver as pessoas a apanhar sol. Já estão. Já estão atrofiados. Já está pouco alto? Está bom. Está bom. Olha, conseguimos ver já o patamar. Então a gente subimos. Olha, foi até ali à altura. Nós subimos até ali aquela patamar, até a segunda plataforma. Olha a Torre Eiffel, olha ali aquela capela do lado. Olha lá para baixo, Lucília, olha aqui. Não. Olha para baixo. Não. Então. Eu gosto mais de ver a lente. Então, mas tu gostas dessas alturas? Gosto, olha lá para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Mas tem um buraco grande. Não, eu gosto mais. Olha os prédios lá ao fundo. Está ali uma serra, olha ali. Mas aqui tem muita coisa verde, já reparaste, olha ali tem muito verde. Verde, agora não sequer é muito verde. É. Vai, olha lá para aqui. Não, aí não quero. Não, olha para mim, olha só por aqui, para a câmara. Olha lá. Vai lá para aqui agora. Deixa. Bem-vindo ao Almas Adventos, estamos aqui de balão a voar a Paris. E estamos a ver a Torre Eiffel aqui atrás de mim. Atrás de mim, ao lado de mim. Sou eu, é aquela. É aquela. Bem-vindo ao Almas Adventures. Neste momento estamos aqui num balão a sobrevoar Paris com vista para a Torre Eiffel daquele lado. Olha aquela ideia que está a porreira. Já viste? Aqui parece ser que é um. Já estamos a descer. A água é tirada do rio. Só que depois é tratada depois. Está além também. Bem-vindo ao Almas Adventures. Estamos a sobrevoar Paris neste balão. E temos a Torre Eiffel, que é à minha esquerda. E temos o Seno aqui deste lado. E temos ali aquele barquinho que tem uma piscina. Como estão a ver ali. Já estamos a descer. Isso, não é? Aonde? Olha no vidro da piscina, ou será a piscina? Não consigo ler. Não vais tratar. Nem sequer estou a ver o que é que se passa. Está vendo? Este tem que estar ali, é que tem que dar. Tem ali a Torre Eiffel também. Mas está a meio acabar. Ainda não acabaram. E já estamos a aterrar. Estamos a aterrar, temos aqui os cabos de aço, estão a esticar bastante.
Então, Lucilo, o que estás achando até agora? Bonito. É bonito? É. Mas parece que estava assim com muita confiança. Aqui, a ver. É a fila de pessoas, mesmo vocês que tenham um bilhete, têm que esperar sempre ali. As pessoas ali embaixo. Olha lá. Parece muito atrás em cima das pessoas. E nos patinhos ali. E o pessoal a curtir daquele lado ali, a relva. E vamos agora bater no chão. Oi, a ver agora aqui deste lado. Bastante como o avião. Pois é, como o avião. Já volta para o outro lado. É por aquele lado. Entras por um, sai para o outro. E vamos lá, foi uma curta viagem de balão. Tanto tempo à espera. Tanto tempo à espera para. É isto aqui. É. Obrigado. Agora. Não tem nada a falar francês. Vamos lá buscar, deixamos aqui os nossos saquinhos, ali os sacos. E vamos agora até a Torre Eiffel agora. Vamos ver se saímos ali no, nos barquinhos. Vamos ver. Foi ali a Torre Eiffel primeiro. Vamos ter aqui a minha máquina. Epá, o que está preso. O meu saquinho está. Da Lúcia, né? Ela já estava para carregar. Da Disney. Temos ali a patinha e o pato. A patinha. O outro para fora. A patinha já é a castanha. E o pato é a cabeça verde. Agora, já é a vinha para eles comerem. Já é a pata. Vamos embora. Como é que os caracóis ali? Estão aí no fundo? Até caracóis no fundo. Eu estive lá no nosso lago. Ah. Esses bichinhos estão aí, é dos caracóis. E andam os bichinhos aqui. Parecem uns mosquitinhos dentro de água, uma coisa. Há bocadinho estive a ver muitas coisas. Vamos lá ver ali a Torre Eiffel. Disneylandia, Paris. Paris, Torre Eiffel. Já temos a cama já. É, foi só puxar para a frente. A Lucília está feliz. Já tem ali a cerveja dela daqui. Da Cronen. A Lucília já está ali a fazer refeição. Tu o que é que achas aqui disto? É queijo. Lucília, o que é que achas daqui da comida? É pena não ter grelhados. Não ter grelhados? Mas é bom. E o espinha, como é que estava a tua espinha? É boa. Que era igual a esta aqui? Número 40, 41, 42. 1,30€, estás a ver? É. Então o que aconteceu, Lucília? Pagar 2€ para ir a uma casa, banho para ter papel higiênico, amarelo, cor de laranja. De rosa, preta, azul. A tista anda tudo a saltinhos. Anda tudo a saltinhos? Então, vê lá, podias ter trazido um mais que. Se quiser deixar de fumar, venha para aqui morar. Olha, de fumar e de comer. Oh, então fofo aqui. Tão fofinho, olha. Não tiveste com o Papa Francisco? É, Papa Francisco, é marido. E esse foi o amigo, quem é que é? Esse não os conhece lá nenhum. Conhece lá nenhum? Mas até é calor. Olha aí, tantos cadeados ali, este aqui lado. Mas tu gostas das alturas? Olha lá para baixo. Estou olhando para baixo. Mas este lado aqui é melhor. Tem um buraco grande. Olha os prédios lá ao fundo. Até o Silvio, o que é que achas do passeio? Está muito bem, muitas vezes.
está frio muita vez, por isso está só? Já está a chover. Olha para ali, você olha para a máquina, não é? Depois fica mal, vá. Faz adeus. Tchau. Paris, vá, Marcelo. Paulo Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.